Aonde foi parar o seu juízo? Já são 4 da manhã. Daqui a pouco liga o síndico. Será que tem como a moça gritar baixinho? Sei que tá bom, mas as paredes têm ouvidos, e o que era pra ser escondido já não é mais. Vamos acordar esse prédio, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo. Vamos acordar esse prédio, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor gostoso de novo. Alô, meu amigo Tony do carro, o seu carro tá lá e o meu tá lá faz tempo também. Meu baixinho Lucas Braga, acordando o bairro, não é nem o prédio não. Tamo junto! Jairzinho CDs. Deixa que diga, que deixa que fala. Aonde foi parar o seu juízo? Já são 4 da manhã. Daqui a pouco liga o síndico. Será que tem como a moça gritar baixinho? Sei que tá bom, mas as paredes têm ouvidos, e o que era pra ser escondido já não é mais. É não!